Vamos lá. Ei, galerinha! Ei, voltei. Agora com mais energia. Nossa, lá é você, lá. Como é que estão as coisas aí? Agora vai sair melhor. Tudo bem, galera? Aqui é o canal Pobre Filosofia. E eu não tenho postado vídeos, porque eu tô muita coisa para ler, para fazer de trabalho, então tá complicado. Mas eu tenho me adiantado em algumas coisas, infelizmente não concluí, mas pretendo concluir. Então tem aqui uma previsão mais ou menos do que vai passar, que eu vou tentar fazer nesse ano. Não tem todos aqui, mas eu vou mostrar alguns. Tem o Fedro também, não peguei não. Eu vou fazer um livro que eu já estou terminando de ler, que vai falar da introdução da filosofia, que é Filosofia Explicada para Minha Filha, que é um excelente livro de introdução à filosofia. Tem o Fedro, que não está aqui, mas que eu vou usar também. Vai ser também um diálogo de Platão, né? Eu só li a introdução do Fedro, então eu não sei do que se trata. Tem esse aqui, que é o Fénon, que vai falar as teorias do Platão sobre a alma. Também estou bem no início. Tem esse polêmico, não queria ler nada de Nietzsche agora, mas vou ver se eu comento pelo menos esse daqui. Comecei a ler também, mas só que parei na metade. Esse eu estou quase concluindo. Adam Smith, que é da parte que eu gosto, filosofia ética e moral. Esse daqui, que tem pouco material na internet, quase não tem, deve estar invertido aí, né? É Pico della Mirandola. Muito bom também. A Dignidade do Homem. E tem o... E tem a Consolação da Filosofia. Consolação da Filosofia. Se não me engano, esse é o contrário, né? Esse daqui, o Fénon, se não me engano, é a questão do... Vai falar sobre a morte de Sócrates, né? Antes da morte de Sócrates, ele vai narrar um pouco do que estava acontecendo. Então, a morte e a libertação do pensamento, a defesa de Sócrates com relação à morte. Esse daqui... Eu ficava procurando alguns livros que casassem, por exemplo, com a mesma ideia, falar da morte, da libertação, da eternidade da alma. E esse daqui, do Boécio, que é a Consolação da Filosofia, casa com o Fedro. Só que esse é a morte de Sócrates, e esse aqui, se não me engano, o Boécio, ele lembra que Sócrates também morreu e tal, foi injustiçado e tal. Assim como... Como Boécio, eles falam bastante dessa questão da liberdade que se tem depois da morte, sabe? Que para um filósofo verdadeiro, né? Eles falavam que o filósofo já é um morto em vida, né? Porque ele considera mais a alma do que a matéria. Então, o grande Maurício foi despojado e tal. Então, um grande abraço para não ficar longo o vídeo, não quero nem que dê 5 minutos. Eu vou postar mais vídeos, não garanto que seja de semana em semana, possivelmente um a cada semana. Muito trabalho para fazer, início de faculdade aí, então é complicado. Obrigado a todos aí do canal. Última vez que eu vi o canal, só tinha eu mesmo me inscrevi de outra conta. Então mas espero que tenha validade na sua frente esses comentários, que não passam de exercícios também, posso estar comentando errado. E outra coisa, antes de terminar, 5 minutos, vou postar coisas também, o próximo vídeo, possivelmente sobre Aristóteles, a visão do que é o homem, na visão do Aristóteles, do Kant,
e do Buber.